A comunidade católica está preparando um mega evento no ginásio de esportes Moringão, com padres e evangelizadores conhecidos da Canção Nova. Estarão em Londrina para reunir muita gente e falar a respeito de Deus. O evento também terá um momento ecumênico, aonde o pastor evangélico vai fazer as orações. A intenção não é religião, e sim juntar as pessoas para orar, louvar. Pedir e agradecer a Deus pelo dom da vida e pelos milagres concedidos. Os ingressos estão disponíveis também na catedral ou pelo endereço eletrônico. Projeto Evangelizar Sempre. Nós conversamos com o fundador deste projeto, Leonardo Santos. O maior encontro de evangelização católica registrado no Brasil vai ser feito aqui em Londrina. Vocês estão com uma programação muito especial. Não? Isso mesmo, Camargo. Nos dias 27 e 28 de julho, no ginásio do Moringão, desembarca em Londrina o PHN. PHN é o maior encontro católico do Brasil que acontece em São Paulo, onde reúne no final de semana 170 mil pessoas. E nós estamos trazendo para Londrina mais um ano. Estará conosco o padre Adriano Zandoná, padre Roger Luiz, padre Edmilson Lopes, todos eles da Canção Nova. Peter que está à frente do programa PHN também, né, lá da Canção Nova, e também teremos outras atrações, como Fraternidade São João Paulo II, Moisés Rocha, que é considerado por muitos o melhor pregador católico do Brasil eu estarei lá também, Padre Dirceu Júnior, e toda a missão Evangelizar Sempre também estará presente para esse momento único na nossa cidade. Não é a primeira vez que acontece em Londrina. Não, é o sexto ano que acontece em Londrina, no PHN. Tivemos edições já com Padre Marcelo Rossi, Frei Gilson, todos os anos nós tentamos trazer pessoas novas e grandes amigos da fé para conseguimos entregar um lindo encontro repleto da presença de Deus. As vezes anteriores, quantas pessoas no Murigão? O nosso maior encontro já passou 11 mil pessoas em dois dias de encontro. Na edição do ano passado, passaram mais de 6.500 pessoas. Este ano nós esperamos ser o maior PHN de todos os tempos. E aí o convite fica para toda a comunidade. O convite fica para toda a comunidade, tá? É, você pode estar tá adquirindo, fazendo a sua inscrição na Livraria da Catedral de Londrina, tá? Nós temos uma taxa de inscrição para conseguir pagar né, as custas dos nossos encontros, que é um custo muito alto hoje fazer algo a nível de moringão, com estrutura de som, algo moderno, muito bom assim. Assim como nós merecemos custa muito então nós temos uma inscrição que é válida para os dois dias que hoje se encontra no valor de R$ e para os dois dias e a pessoa passa aqui na livraria da catedral passa ali na livraria da catedral já adquire seu convite e vem para este momento de muita unção e poder do Espírito Santo os encontros reúnem assim um, uma fé muito grande traz uma, uma inovação Traz um renovo muito grande, né? Quantas são as tribulações que nós passamos no nosso dia a dia? Sem a fé e sem a presença de Jesus e do Espírito Santo, nós caminhamos sozinhos, né? Então é preciso estarmos cada vez mais enraizados na nossa fé para conseguirmos passar pelas tribulações, adversidades que a vida nos traz, né? Então, dentro do nosso encontro, nós temos momento de missa. Nós temos diversos momentos de pregação, palavra, onde o Senhor fala ao nosso coração. Temos momentos de adoração eucarística a Jesus eucarístico. Fazemos momentos de cura, de libertação, pedimos o dom da ciência, da sabedoria. É um encontro maravilhoso, onde Deus realmente vem falar ao nosso coração nesses dias. É um encontro católico, mas aqueles que não são também podem participar. Olha, Camargo... É, nós sempre fazemos também um momento ecumênico. Então a gente sempre traz alguém da, da religião evangélica, nossos irmãos evangélicos, para estarem conosco. Muitas o importante pessoas... é falar de Deus, não importa a religião. Né? O importante é falar de Deus. Eu, particularmente, visão pessoal, tá, Camargo? Eu acredito que se nós, cristãos, católicos e irmãos evangélicos nos unissem, o nosso mundo seria totalmente diferente. Então é preciso rezarmos juntos, sim, parar com aquela de eu sou católico, você é evangélico, e as às vezes, até dentro de casa, a gente não reza juntos, simplesmente porque somos católicos e evangélicos, mas temos o mesmo Deus. Então, você, irmão evangélico, é muito bem-vindo a estar conosco, em nome de Jesus. Quem quiser adquirir o convite, vem na Livraria da Catedral e o evento vai ser no dia? Isso, convite Livraria da Catedral de Londrina e o nosso encontro é dia 27 e 28 de julho no Moringão.